Ela Tacitus Bellus novamente. Pensa num negócio desorganizado. Fiz a semana passada Tacitus Bellus. Fui lá hoje mexer na bancada lá de matriz. Mais três que eu fiz pó do ano passado. Podia ter feito tudo junto, né? Mas é assim mesmo. Olha o sol batendo lá. Daqui uns dias ele pega outra inclinação e passa atrás da mangueira ali. Tem uma mangueira ali, rapaz. Mangueira. Agora não lembro o nome dela. Ela fica roxa. É, só uma bola assim. Agora não lembro o nome dela. Muito. Eu só lembrar só de nome de planta. Só de suculento. O ano passado deu uma carga aí de umas 50, mas esse ano parece que bombou, hein? Tá com manguinha pra tudo quanto é lado. Se eu lembrar o nome da manga até o final do vídeo, eu falo. Você não foi lá assistir o jornal não, né? Tá esperando aí, né? E que vai ter mais vídeo. Vai ter mais vídeo. É bom que sexta-feira não tem futebol na TV, não tem nada. Então a gente vai fazendo. Nós vamos fazer aqui da Tacitus Bellus, mas vamos fazer na linha, né? Porque ela tá novinha. E. Mais simples, você não fere folhinha. A Jade está ali, ó. Produção dela. Vamos pondo ali e vamos. Vamos fazer os procedimentos corretos. Vou fazer aqui embaixo. Vamos dar uma laçada aqui. Veja bem se dá para você ver onde eu escolhi aqui. Ó. Tá vendo a linha lá? Vamos inverter a mão. Poda. Já saiu uma folhinha e com a gema de brotação, ó. Como é que tá a gema de brotação? Isso brota rapidinho. Retirando aqui mais algumas folhinhas. É interessante você não deixar uma roseta muito grande, não? A não ser que for uma planta que seja bem carnuda, né? Uma folha bem grossa. A Tacitus Bellus não é tão grossa. E se você deixar muita folha aqui, ela resiste, né? Só que ela vai perder bastante folhinha aqui de baixo. Deixamos uma rosetinha assim, ó. Um toquinho aqui. E a rosetinha dela aqui. Mais uma. A nossa coleção. Vou tirar aqui essas duas folhinhas de cima. Já tem a gema de brotação aqui, já está estumecida, ó. Bem provável que quando ela fica assim com poucas folhas para fazer a fotossíntese, ocorre o quê? Ela apressa mais rápido para soltar mais folhas, porque é dali que ela recebe o sol. E ó, a manta. Vamos lá tirando as mantas. Todos aqui estão com manta. Essas mantas o pessoal usa para reformar sofá, estofamento de carro, tira todo o material, né? Depois põe a manta, põe a espuma para fazer, deixar um contorno
bom do móvel. E o pessoal vai querer pôr em planta. É pra móvel, pô. Eu fiz da Taça dos Belos a semana passada. Não, fiz a semana ainda. Uns vídeo 93, 94 por aí. E ela. Aí ontem eu coloquei ali. Já como estava cicatrizado, eu já reidratei ela lá, aquele outro lote. Fiz aqui, ó. Essas duas aqui. Já reidratei ela com água oxigenada, com água, né? 2 colheres de água oxigenada para 1 litro d'água. Aí você põe no borrifador e vai. Tá bom. Só para reidratar a folha, né? Olha essa daqui como é que tá. Rapaz. Tá estranho demais. Não sei nem o que eu faço. Ó, como é que tá o tronco dela. Deixa eu ver uma posição aqui melhor. Ó. Não sei nem o que eu faço aqui, rapaz. Vou cortando a rosetinha aqui. Ver o que espera da formação dela. Bancada de matriz lá, rapaz. Pensa num negócio desorganizado. Eu vou conseguir dar ordem lá só quando fizer novas bancadas aí eu vou deixar. Que falta espaço. Certo é você falar, ó, ali eu fiz poda esse ano. As rosetas fazem, dão o sistema radicular rapidinho, né? Então, 3, 4 meses você já está pondo à venda. Mas os toquinhos, daí tem que. Eu estou fazendo em pneu lá embaixo, lá. Não sei se vocês viram o vídeo do pneu. Tem uma aranha aqui, ó. Aí. Parente do Homem-Aranha. Quer aparecer no vídeo. Ela queria aparecer no vídeo. Eu vou deixar esse aqui do jeito que tá. Estranho, né? Vai criando rosetinha e a gente vai tirando. Essa daqui tá com. Ó. Vou dar uma poda nela aqui. Deixar só uma folhinha. Tem que diminuir o tronco dela. Vou fazer na tesoura. Acho que tá mais fácil. Vou fazer na tesoura. Já firmou. Então, olha o tamanho das folhas aqui, da roseta. Tirar algumas folhinhas aqui. Ó. Tá vendo que isso aqui? Sabe o que é isso aqui?
Não sabe? Aqueles caramujinhos. Mas vai também para brotação. Olha outra aqui, ó. Geralmente as de baixo. Caramujinho vem, dá uma mordidinha, se alimenta e sai fora. Quando eu pego ele no trâmite, eu pego ele por cima do muro. Verificado, parecia uma cochonilha, mas não é não. Devia ser algum ovinho da aranha. Devia estar aqui. Olha, fizemos a última. E aí fazer aquele processo lá da manta outra vez. É mole. Mas se vai tiver que dar uma saidinha aí, consultar aí o WhatsApp, alguma coisa assim, e eu volto já já, já já. Eu sou Nelson Guerra, do canal Quintal Verde TV. Vamos fixar esse TV aí, vai passando aí pessoal, aí que agora é TV. Hoje, 1º de setembro, mais um vídeo, temos mais três ali. Vamos trocar aqui essa manta, retirar essa manta, colocar um substrato ali na borda novo e volta para a mesma bagunça lá. Se eu não organizar lá, vai ficar assim. Faz uma, depois faz outra, faz da mesma. Tá ok? Nós vamos depois fa fazer uma da Dark Vader. Aguarda aí. Não sei se é Dark Verde ou se é Dart Verde. Você procura, você dá um Google, aparece os dois e a mesma planta. Fazer o quê, né? Enquanto os caras não se define lá, não se decide, a gente vai falando aí, Dart Verde. Não tem um apelido, fica por isso aí mesmo. Tá ok? Daqui a pouco a gente volta com ela então. Próximo vídeo. É rapidinho. Hoje sobe seis vídeos. Nós vamos encher o nosso canal lá. Já passou de 100, né? Tá 105, nem sei. Mas deixa o like, se inscreve. Arruma mais um amigo aí pra vir compor a comunidade aí do Quintal Verde. Falar que nós temos vídeo todo dia, se divertindo, descontraído, tá? Sem ficar nesse negócio de ficar na televisão aí. Sabe o que vai dar na televisão lá? Sabe o que vai dar? Vai dar, ó, não precisa nem ir lá ver. Vai dar que subiu a gasolina. Que te interessa isso? Veja bem, se você vai abastecer o carro, a gasolina subiu, você vai botar um pouco menos? Não, se fala, enche o tanque. Enche o tanque. E fazer o quê? É desse jeito, né? Vai. Por isso que eu falo pra você, pega uma plantinha, cara. Arruma uma plantinha aí, vai. Falou? É só uma ideia. Tá? Se você tiver alguma dúvida sobre alguma planta, tá? Coloca no comentário aí que eu vou tentar. Se eu não souber, eu pesquiso e te retorno. Todos os comentários eu tô respondendo. Não fico dando joinha, não. Eu vou lá e respondo o que a pessoa tá falando, tá? É aquele troca de. Por isso nós somos uma comunidade do Quintal Verde, né? Então, firmeza. Like, Instagram, Facebook. Instagram meu tá meio. Eu tô tentando subir algumas coisas, ela não tá aceitando mais não. Não sei por quê. Acho que eles não gostam do Quintal Verde, sei lá. Deve ser.
Deve ser alguém que não gosta daqui, né? Talvez não goste de Machado, né? Pode ser. Mas nós estamos pondo Facebook e YouTube, tá aceitando, a gente tá pondo lá. Todo dia, 5, 6 vídeos, 4 vídeos, e vamos. Pau na moleira, ok? E vocês ficam aí, só assistindo aí. Vai curtindo aí. E eu espero que você compre uma plantinha logo aí, tá ok? Forte abraço, vamos voltar daqui a pouquinho na Darth Vader.